O Jornal Hoje fica por aqui. Assista agora na TV Globinho num episódio do Talking Tom and Friends. No episódio Hank, o diretor. Ótima tarde pra você e até amanhã. Uma boa tarde e até amanhã. Jornal Hoje. Oferecimento NexGard. A solução contra pulgas e carrapatos na medida para seu pet. TV Globinho. Oferecimento Italaquinho é da Italac. Lá em casa tem. Esse é o melhor bolo do mundo. De onde será que isso veio? Não pense muito. Não questione o bolo. Vocês estão ouvindo um som de apito? Não pense muito. Não questione os sons. Quem sabe que dia é hoje? Oh, não. Por favor, não me diga que é aniversário do rei. É o meu aniversário, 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 é o meu aniversário! Todo ano, o Hank sempre pede a mesma coisa de aniversário. Ele pede pra ajudarmos ele a fazer seu próprio episódio do seu programa preferido, Bongo e McGillicuddy. E todo ano nós dizemos não. Não que gostamos de dizer pro nosso amigo que não pode ter o que deseja. Nada irá nos convencer a atuar em um dos seus belíssimos roteiros para a câmera. Não. Poderia arruinar a nossa imagem super profissional. Hoje é o meu aniversário, é o meu aniversário, é o meu aniversário! Isso significa que é hora do show! Não é hora do show. Não pode obrigar as pessoas a fazerem coisas só porque é seu aniversário. E nós temos um monte de prazos essa semana. Não podemos tirar um dia inteiro pra te ajudar com essa sua brincadeira. Desculpe. É que desde que eu era bem pequeno, eu sempre quis fazer o meu próprio episódio de Bongo e McGillicuddy. Eu não tive a intenção de gastar o precioso tempo de todo mundo com meu sonho idiota e estúpido. Mesmo que tenham comido bolo. Meu bolo de aniversário. Tá bom, eu vou participar. Sério? Mas eu vou ter que cancelar alguns compromissos, então deixa eu ligar pro meu agente. Obrigado, Angela. Você pode ser o chefe de polícia grisalho? Quanto tempo demora pra crescer seu bigode? Espera, o quê? Bom, é o seu aniversário e nós comemos o seu bolo. Então eu acho que eu poderia fazer uma pequena participação. Eba, você pode ser o McGillicuddy. McGillicuddy é o parceiro orangotango do Bongo. Você não vai ter muitas falas porque ele é um orangotango que não fala. Na verdade, Hank, todos os orangotangos não falam, porque orangotangos não podem falar. Guarde as piadas para os erros de gravação, Ben. Você sabe que, na verdade, eu sou um performer. E por isso eu não me importaria de empregar meus dotes de ator no novo projeto. Uhul! Então só falta... Deixa eu pensar sobre isso. 3 horas mais tarde. Não. Obrigado. Adeus, Bongo. Tá tudo bem, Hank. Eu faço o papel principal. Eu vou ser o Bongo. E adivinha só, vou fazer melhor do que o Tom jamais poderia fazer. Então tá bom. Como é que é? Oh, não é nada pessoal, Tom. É que alguns de nós somos, digamos,
talentosos em artes que, digamos, os outros. Eu estou dizendo que sou melhor que você. Eu sei o que você está dizendo, Ginger. Hank, eu quero o papel. Hora dos testes. Uau, isso foi demais! Eu não sabia que o Tom dançava balé. Tem muitas coisas que você não sabe sobre o Tom. Mesmo? Como o quê? Bom, na verdade é só isso. Só o balé mesmo. O Tom é um livro aberto, eu acho. Certo, então quem vai ser Hank? Eu ganhei o papel? Tom ou não Tom? Eis a questão. Seria muito mais nobre escolher o talentoso Ginger na garagem. Chega, Ginger. O teste terminou. Basta! É muito difícil escolher. Vocês dois são fantásticos. Tom, desculpe. Desculpe por fazer uma cena tão clichê antes de dizer que você ganhou o papel. Você está falando sério mesmo? Desculpe, Ginger, mas o Bongo é um policial durão que segue suas próprias leis. E você é só uma criança, então... O quê? Eu perdi o papel porque sou uma criança? A Angela tá fazendo o papel de chefe de polícia velho. Ah, acha que uma garota não pode ser chefe de polícia? Mas ela nem tem um bigode. Obrigado por entender. Mas sabe o que eu preciso mesmo? É de um assistente. Um braço direito. Alguém para me ajudar com as partes mais importantes de dirigir o programa, como me trazer o café. E gosto muito de leite. Tá bom, mas eu vou cuspir no seu café. Oh, cara, isso vai ser divertido. Bongo e McGillicuddy, tomada 1. E... ação! Corta, corta, corta! Eu sei, ok. O Ben estragou completamente a última fala. Não, o Ben estava perfeito. Quando eu peço um café, eu quero dizer pra hoje. Você está criando os grãos e tirando o leite deles? Acho que o Hank não sabe de onde vem o café. Aqui está o seu café, senhor. Tchá! Isso está horrível! Este café ainda está com gosto de café. Eu falei mais leite, mais leite, mais leite! E se eu trouxer um copo de leite? Ginger, eu sei que você está fazendo o seu melhor, mas você poderia me explicar uma coisa? Claro. Por que não tem um grampeador na mesa do comandante? Você já viu um chefe de polícia sem um grampeador na mesa? Sabia o quê? 5 minutos de intervalo. Oh, você é tão mau. Eu não sabia que o Hank iria levar isso tão a sério. A pergunta é, por que você não está levando isso mais a sério? O intervalo acabou, vamos do começo. E vamos acertar dessa vez. Amadores. Luz. Câmera. Ação! Basta! Bongo, McGillicuddy, no meu escritório agora! Este é o fim da linha. Estão demitidos desse departamento. Devolvam os distintivos. Espera aí, comandante. Seja razoável. O McGillicuddy está certo. O Doutor Cara de Pau era mau. Lembra do que ele fez na primeira temporada? Episódio 16? Aquilo foi mesmo sacanagem. Ele teve o que merecia. Você o golpeou pra dentro de um vulcão, Bongo! Isso não é protocolo! Muitas coisas não são protocolo. Quer dizer... Dobre a língua quando estiver falando comigo, McGillicuddy! Distintivos, agora! Sabe, comandante? Ok, eu chutei um cara pra dentro de um vulcão. Sim. Isso foi estranhamente legal? Culpado. Mas se eu me arrependo, nem por um segundo. Então você pode pegar os nossos distintivos, pode pegar nossos uniformes, pode até pegar o nosso carro da hora, com luzes no topo que faz uhul! Mas tem uma coisa que você nunca vai tirar de nós: a nossa liberdade!
Quer dizer, E... corta. Ok, foi muito interessante. Agora alguém pode me dizer o que deu errado nesta cena? Eu achei que foi ótima. Bom, eu sei o que eu detonei. E você, Ben? eu não sei. Eu não sei? Você quer dizer que você não sabe as suas falas? Você disse A-U-U-A-I-U-A-I-I. E? O que está no roteiro? Exatamente! Você perdeu arruinou a cena! Eu pensei que estivéssemos fazendo uma versão dramática e não uma porcaria! Obrigado por arruinar o meu aniversário. Estou feliz por ter comido o bolo dele. Oh, não! Eu cometi um erro enorme! Era pra ser divertido, mas eu levei as coisas a sério demais. Transformei numa obrigação, fiz todo mundo se sentir mal. E essa é a pior parte. Uau! Eu aprendi muito com o Bongo e Mangelicande. Isto é igual àquele episódio do Bongo e Mangelicande em que o Bongo precisou assistir ao seu programa de TV preferido para perceber que ele errou. O Bongo tornou algo que era para ser divertido numa obrigação. Isso foi o que eu fiz. Agora eu tenho que fazer o que o Bongo fez. Consertar. Então, com o meu jeito Bongo de ser, venho perante vocês para tentar consertar as coisas. Bom, lição aprendida. Algumas pessoas são fazedoras de programas e outras são audiência de programas. Clássico, Tom! Sempre com as piadas. Ok, vejo vocês mais tarde. Aonde vai? Vou começar um roteiro do ano que vem, mas antes vou comer um pedaço do meu bolo. Feliz aniversário! Você vai se inscrever. Você vai se inscrever. Vamos fazer isso. Certo, claro, vamos lá. Câmbio, gorro preto, eu tenho visão da área.